Glória a Deus, aleluia, Jesus. Glória a Deus. Glória a Deus, aleluia, Jesus. Graças a Deus. Irmãos, também, Senhor, Ele está presente aqui. Antes mesmo de nós chegarmos, Ele já estava preparando para nós um banquete especial, algo preparado no coração dele. Quem nessa noite está disposto, deseja receber do Senhor esse banquete que o Ele preparou? Aleluia. Nós podemos exaltar o nosso Deus. O nosso Deus é vivo. Ele é um Deus que morreu, mas ressuscitou. O nosso Deus é um Deus grande. Nessa noite eu gostaria de contar com você. Abrir o seu coração. Esquecer de todas as coisas. E agradecer a esse Deus que é a vida da cidade, a morada do Altíssimo. O Deus foi o Deus. A palavra do Senhor nos diz que Ele muito igual sobre mim, mas o coração contrito, quebrantado, ele não despreza. Por isso, a quebrante o teu coração nessa noite. Venha quebrantar o seu coração para que você possa falar mais e mais. Maravilhas. Oh,
Pai nosso de coração. Nós declaramos que Ele é o nosso Pai, que Ele tem cuidado de nós. Quantos podem sentir cuidado de Deus? Quantos podem sentir cuidado de Deus? Que seria de nós sem esse Pai amoroso que nos escolheu? Aleluia.